Olha quem tá ali. Deitadinho, aquecidinho no ninho dele, que ele rasgou todinho. Quem é essa criatura? Porque você é novo aqui, né? Esse é o Tozinho. E eu sou a Jaqueline. Seja bem-vindo, meu povo! Gente, olha a chuvinha que tá. Olha como é que a pessoa tá. E cafezinho. Porque o frio chegou. Junho e frio, gente, é a combinação perfeita. E a gente vai fazer o quê? Manutenção na nossa lareira, gente! 1 ano com essa lareira, 1 ano. Então é porque o negócio é bom. E quando o negócio é bom, a gente compartilha com os amigos de novo, porque já tem aí no canal. Mas vocês vão ver fazendo a manutenção, que é muito simples, porque é super simples. Sabe aquele negócio simples? Aquele negócio bom? Pois é, essa lareira, gente. Esse aquecedor a álcool, que eu já tenho há 1 ano e que eu sou apaixonada por ele. Apaixonada, porque a pessoa que faz tudo nessa beça, faz tudo. Então, simbora fazer a manutenção dessa maravilha. Que coisa boa é para compartilhar pro mundo, sendo luz na vida do outro, não é bom? Então, bom. Eu vou ver se precisa trocar esse vasilhame de dentro. Gente, quando você quiser apagar a sua lareira, é só botar um pirizinho, ó. Seu aquecedor apaga na hora. Do jeito que você quiser chamar, é aquecedor ou é lareira? Do jeito que você quiser dar seu nome, aí você dá, porque é seu. Olha, gente, tem mais ou menos... tem 1 ano já que nós temos essa maravilha desse mesmo jeitinho. Gente, caiu uma pedra dentro do meu café. Se fosse para cair, não caía. O abençoado. Fica aí! Para fazer esse aquecedor, o que é que você precisa? De um pote de alumínio ou de barro. Pode ser aqueles menorzinho, tipo esse aqui, ó, que também é de barro. Esse aqui é aqueles jarro de planta, gente, de barro, olha. Ai, gente, nem lembro mais. Já tem 1 ano que eu comprei isso aqui, então eu nem lembro. Mas dá uma pesquisada aí. Não é caro não, gente. É muito mais barato do que fazer uma na parede, tá? Pode ter certeza. Então, aqui, ó. Eu acho que porque isso aqui é tipo um ferro, né? Não é alumínio. Acho que isso aqui não é alumínio, gente. Esse negócio dessa marca aqui, ó. Nescau. Olha só o que tem aqui, ó. Gente, ficamos o inverno do ano passado todinho com essa bênção, né? Com essa latinha. Tá boa. Acho que eu não vou trocar não, gente. Ah, não, tá furada, ó. Tá furada, meu povo, olha. Ó. Furou aqui em cima, olha. Poxa, furou. Então, vou botar essa menor. Pessoal, vocês viram? Eu fui ali pegar telhas, tá? É pra ajudar aqui, ó. Eu quero os menores caquinhos. Deixa eu ver se já dá. Ó. Aqui, meu povo, olha. Eu botei essa latinha, ela ficou muito fina. Então, deu diferença nas pedras. Porque as pedras tem que chegar mais ou menos aqui na beirada. A latinha tem que ficar
mas baixa um pouquinho. Assim, ó. Tipo que um dedinho assim, ó. Porque tem que aquecer tudo. E se ela ficar alta, aí ela vai perder um pouco, né, dessas beiradas aqui, né? E a telha de cerâmica, que é cerâmica? Igual o nosso pote o nosso vaso de planta, né? Então, eu vou completar aqui. E eu peguei todas as telhas menorzinhos, caco, porque eu não quero vácuo de ar. Menor quantidade de vácuo de ar, mais quente vai ficar esse vaso para poder liberar calor. Vai colocando as menores pedras embaixo. Sempre segurando o seu pote para ele ficar certinho, né? Para o álcool não entornar. Eu acho que foi, né, meu povo? Acho que foi. Foi. O teste final é esse aqui, ó. Tem que caber o pires em cima para você apagar a sua chama. Ela pode estar na altura que tiver, que você consegue apagar. Assim, tá? Só colocar um pires de cerâmica assim, ó. De porcelana, em cima que apaga. Pessoal, você pode estar fazendo essa lareira, esse aquecedor aqui, com barro, sabe? Pega um barro, aqueles barro vermelho, e faz aquela lama, aquele massapê. Bota uma vasilhinha no meio, tá? Vasilhinha que você tiver aí de alumínio, ou a a cerâmica, que é aquelas redondinhas que tem também. Você pode colocar ela no meio, vem com barro, enche de barro isso aqui, tá? Ao redor, um barro úmido, para poder ele colar e simplesmente você já tá com a sua lareira pronta. Você pode também fazer com aquela argila expandida, porque ela é um tipo de barro, só que bem levinho, né? Não sei como que eles conseguiram, mas é. Você pode fazer com argila expandida também, você consegue em lojas de flores aí, de plantas, porque é para fundo de vaso, né? Para drenar, mas ela esquenta, que é uma maravilha. Pedrinhas de aquário, aquelas pedrinhas brancas, se você tiver. A pedra de obra também você pode estar fazendo, com a pedra de obra também dá certo, tá? Que a bicha já é quente, né? Cimento não tem coisa mais quente, parece que a combinação do cimento com a pedra de obra é perfeita. Pedra de obra também você pode estar fazendo. O que mais? Areia, eu não sei, gente, nunca fiz o teste. Eu sei que com qualquer tipo de pedra dá certo, pedrinhas, barro, tá bom? Então é isso, ó. Ah, e pode ser também no lugar desse vaso aqui, se você tiver uma panela velha de ferro, você pode fazer. Só que a panela velha de ferro vai ficar mais quente ao redor, tá? A minha primeira foi com uma panela velha de ferro gigante, então precisava de muita pedra. Então, esse vaso aqui de planta, de cerâmica, ele é bom porque ele é alto, cabe bastante pedra. E o que acontece? Fica quente com mais tempo, por mais tempo. Mesmo que o seu álcool tenha acabado, a chama tenha apagado, no caso, você vai continuar com tudo quente, sabe? As pedras vai evaporando o calor. Então, é isso que faz o seu aquecedor, a sua chaminé, Jaqueline, aquecedor, a sua lareira, fazer efeito com vontade. Quanto é espaço que aquece, meu povo? Não vai botar numa casa com 30 metros quadrados, que não vai dar certo, tá? Você vai colocar na sua sala, tá bom? Perto de um vitrô, de uma janela, não vai estar aberto não, mas só de estar ali perto já fica mais fácil de você puxar ela, abrir a janela se caso aconteça alguma coisa, tá bom, meu povo? É mais fácil abrir a janela do que pegar esse negócio aqui quente e levar para perto da janela. Entenderam? Jaqueline, dicas preciosas. Então, agora o que eu vou fazer? Testar nossa maravilha. Porque a pessoa aqui até cozinha, gente. Faz café, eu faço tudo isso aqui. Tá bom? Eu sempre escolho um cantinho assim, pessoal, para poder ela ficar um pouquinho afastada, tá?
Então, aqui tem uma janela, né? Qualquer coisa se fizer alguma fumaça, mas nunca faz, tá? Essa lareirinha aqui, aquecedor, o jeito que você quiser chamar, é maravilhosa, gente. Inclusive, a gente já teve momentos de gás acabar e a gente fazer café. Tipo, gás acaba sempre quando a gente tá fazendo café, secando arroz, né, meu povo? E a gente fazer nela. Pois é. Então, aqui, ó, eu coloco o álcool. Quantidade, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, se você encher até o gargalo, a latinha, vai ficar mais ou menos umas 2 horas ligada, tá? Fecha o álcool, né, meu povo? E aí, ó, não tem mistério, ó. Ai, Jaqueline, tem perigo, o que que acontece? Gente, já é o segundo inverno que nós estamos com essa maravilha na nossa vida. Estamos simplesmente amando, amando mesmo. É uma invenção que nós vamos levar para a vida mesmo, porque se não for na época fria, é no momento de socorro quando o gás acaba. Isso aqui é um acerto. Inclusive, acho que vou já botar um chá aqui, né? Vou botar um chazinho aqui. Olha, essa grelha aqui, gente, a gente pegou 2 grelhas daquele fogão de 4 bocas e botamos uma em cima da outra atravessada. E aí a gente usa no fogão a lenha improvisado que a gente tem aí, né? Como ela fica um pouco bamba, por causa da cabeça aqui, né, da beirada aqui, a gente usa um vergalhão de obra para equilibrar aqui, ó. Que aí ela não dança mais, tá? Que aí você pode fazer qualquer coisa. Olha como fica bonitinha. Aí no momento, o meu chá é da abençoada camomila, que é pra gente dar uma relaxada, né? Inclusive, já até fiz aí no canal, gente. Aí vocês vão me perguntar, Jaqueline, por que tem que botar a grelha? Gente, porque se você apoiar ali embaixo, em cima da chama, você apaga, porque acaba o oxigênio, tá? Então, vamos deixar nosso chazinho ferver. Eita, meu povo, eu acho que eu vou fazer uma comida também. Vocês topam? Então, eu vou já fazer uma comida. Eu acho que eu tenho ali uma moela que eu ia fazer mesmo, então, acho que eu vou fazer aqui. Já fiz arroz aqui. Vamos ver se a moela a gente consegue fazer. Ah, eu fiz baião de 2 também uma vez aqui nessa lareirinha, nesse aquecedor. Bora lá, então. Gente, esse banquinho aqui é uma relíquia que eu tenho. Ele é bom, que ele é grosso, né? Enquanto não tiver quente, gente, você pode manusear de boa, tá? Cuidado, né? Pro álcool não entornar. Bom, já que a pessoa resolveu cozinhar, né? Então vamos subir esse fogareiro. Aqui o Guilherme me falou, gente, que já tava fervendo. Ó, é rapidinho, gente. Isso aqui é maravilhoso. Então é só abafar. Eu tava lavando a moela, gente. Vamos levar nosso chazinho pra lá e vamos temperar nossa moela. Então, tava lavando aqui a moela, pessoal. Porque aqui eu lavo e depois coloco o vinagre, né? Aí eu vou cortando ela assim, ó. Separando, sabe? Porque a moela é 2. Ela vem em 2, né? E aí eu separo, ó. A moela é fechada, pra quem não conhece, né? Ela é assim. Aí eles abrem e deixam assim. A gente separa as 2 bandinhas. Vou fazer isso aqui e volto temperando nossa moela. Moela, Jaqueline? Ah, tá. Filho, bota a panela aí no fogo pra mim, por favor, panela de pressão. Aí, quando eu terminar aqui, ela já vai estar daquele jeito. Olha, pessoal, se vocês acharem qualquer resquíciozinho desse amarelo, você não pode deixar, tá? Porque isso aqui
é que às vezes a pessoa faz uma moela que fica um pouco cheirosa assim, um cheirinho desagradável, é essa pelezinha amarela, é igual aquela pelezinha do pé, a unha. São limpezas que você tem que fazer. Agora isso aqui é derramar água. Vocês estão vendo direitinho? Então, né? Gente, temperar a moela é a coisa mais fácil do mundo. O menos tempero, mais gostosa ela fica, tá? Eu coloco sempre o meu colorau, né? Que eu sou apaixonada, inclusive já tenho até que repor. Pimenta do rei, né? Que eu acabei de moer, fresquinha. Não abro mão também. Isso aqui. Já vou botar o meu tempero baiano, né? 2 colherzinhas. Eu ia usar essa colher, mas vou usar a ponta da faca. Isso aqui é alho temperado com semente de coentro e sal, né? Você já bota a quantidade mesmo. Porque eu não falei, gente, nossa moela vai ser com batatas, tá? Moela com batata. Já é um prato só, na panela de pressão. Tomate também é a gosto. Tudo é a gosto, gente, porque a moela, ela é saborosa. É uma parte do frango que é super saborosa. E é uma comida light. Bom, depende do jeito que você fizer, né? Jaqueline de Deus, tu pegou esse negócio tão grande. Não, gente, vai tudo pra pressão. E eu também não vou fazer aqui diferente só porque tá filmando, né? É assim que eu faço no meu dia a dia. Minha pimentinha de cheiro, né? Não pode faltar. E aqui, meu povo, eu gosto com a mão mesmo, tá? Vou tirar aqui esse anel. E ó, você faz esse trabalho aqui, esse carinho na sua comida. Dê amor, carinho. As mãos são fonte de energia. Esse carinho aqui, você pode ter certeza que faz toda a diferença em qualquer comida que você fizer, por mais simples que ela seja. E é isso. Agora nós vamos levar para nossa panela de pressão, porque moela tem que ser na panela de pressão, tá? Olha, pessoal, mostra, meu amor, bem pertinho, como tá bem sequinha, olha. Olha, pessoal, como é que tem que ficar, ó. Bem sequinho, tá? E aí, quando chega aqui, ó, já sumiu tudo, ó, viu? Não tem mais pedaço de cebola, não tem mais nada. Aí agora eu coloco água, naquela vasilha que eu tava usando, sabe? Pra lavar ela. Passa a pressão. E aí, quando cozinhar, a gente vai colocar as batatas e pronto. Pessoal, eu gosto de mexer assim, ó, pra a batata dar aquela derretida assim um pouco, sabe? Pra fazer isso aqui, olha. Esse caldo grosso, olha. Espesso, sabe? Isso aqui é perfeição demais, olha. Chega a bolha, fica grande, olha. Olha isso. Então, agora, frio, tão frio que a gente vai deixar a panela aqui, né? Que aí a gente, ó,
Pega esse caldinho, olha, gente. Gente, isso aqui é uma perdição, gente. Olha isso. Lindo, olha. E com vocês sobre meu look, né? Look de frio. Com esse barulhinho dessa panela. Tem que falar com vocês. Ficou bom, né, gente? Moela. Tem que ficar assim, gente, ó. Desmanchando, tá? Pra poder ficar saborosa. Se ficar meia dura, eu não gosto. Ninguém aqui em casa gosta. Olha, a batata tem que estar assim, que é tipo fazer aquela comida quente, saborosa, sabe? E o vídeo hoje era da lareira, passou pra comida, porque a Jaqueline adora uma cozinha. Faz até na sala a cozinha. Gente, aquece o coração essas comidas. Se você não gostar de moela, faz um caldinho de abóbora, que é vapo-vapo, dourou alho, dourou uma cebola, jogou as abóbora dentro, botou água, botou na pressão, botou sal. Depois que cozinhar, mexeu, bateu um liquidificador se quiser. Se não quiser, já tá pronto. Tchau, meus amores. Até o próximo vídeo. Façam a lareira aí no frio, nosso aquecedor. Se gostar de moela, faz moela também para economizar gás. E aquece a casa. E aquece o coração também. Tchau, gente!